preciso transformar eles em iguais. Ah, igual o aquele ali. É. Tá, se você tirou nesse. Ah, vou fazer na raça, foda-se. Não, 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 não. Ali, ó. Tá quase. Não. Calma, calma, calma. Beleza. Que nem é. Aê. Não, não, volta, volta. Eu devia ter transformado. Não, não, não. Mas são quantos símbolos Volta, que tem? peraí. São Volta, três? volta, volta, peraí. Era. Aí, como é que tava isso aqui? Não, volta aqui. Ai, fica virando. Por que será que eu ri? Acho que era muito pequenininho, eu tava muito beijando o negócio. Errou 8. Puta que pariu. Esse aqui vai ser qual? Esse aqui vai ser em formato de pin. Ah, é o meio que Eles vai ser. Só dificultaram, porque pra te resetar era só acertar o último de cima lá. É, bando de safado. Reseta! Eu acho um glitch. Tá online. Mano, a única coisa que eu devia fazer é deixar esse do mesmo jeito. Ó, ó. Meu Deus do Meu Deus do céu! céu, quase, mas não vai! É, podia ter. Não. Já tá fazendo outro. Calma, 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 calma. Ai, meu chatinho, eu tô tudo cu. Eu confio. Peraí. Eu tô certa na sorte. Não, não é sorte, é. É o Jogas. É o. Puzzles. Eu com preguiça de fazer de novo, né? Não sei. Ai, não, tão perto, desgraça. Gente tá tentando, tá fazendo tudo. Ai. Nossa. Calma, calma! O cara é muito bom! Vai se fuder, o cara é muito bom, velho! Ui! Caraca. Eu vou até salvar esse Chama de Zenig. Fabrício Enigmático. É, velho, os enigmas, ele é o Cellbit. Nossa, não, esquece. Que lindo, cara, eu tô tão feliz. Esquece essa hora. Esquece, esquece.